atividade, vamos utilizar a folha A3 com graveto e as tintas que foram enviados no kit. O responsável deverá passar tinta nas mãos da criança e pedir para ela fazer marcas gráficas sobre o papel, revezando as cores, fazendo uma mistura para simbolizar a cor da fogueira. Não esqueçam de mandar fotos e vídeo para a realização